Salve, meus queridos aventureiros do YouTube, tudo bem com vocês? E aí, rapaziada, um bom dia! Olha a nossa panelinha ontem do frangoso, tá aqui já derretendo as gordurinhas que sobrar. Meu povo aventureiro, a gente tá numa nova fase do canal. Se você tá chegando aqui faz pouco tempo, acompanhava muito nossas histórias, tá voltando agora. Eu e o Baixinho, a gente tá em Brasília agora, junto com o casal do Por Onde Fui, o Marcos e a Nath. E a gente está fazendo um projeto. A gente vai construir a Maria Eduarda, que a gente não tinha construído. A gente vem passando por algumas coisinhas dentro da estrada. Foi muito legal, foi muito boa aventura. Mas no longo prazo, vem judiando um pouquinho demais a gente ficar, continuar com um carro sem estrutura nenhuma rodando pelo Brasil. Então a gente decidiu fazer essas adaptações aqui com Marquinhos. Até porque a gente está com um projeto muito legal. Se no final der tudo certo, a gente está em pensamento ainda, tentando fazer as coisas acontecer. Ontem foi o primeiro dia, já o terceiro, quarto dia. E aí, Marquinho, bom dia. Achei que era bandido, já tava vindo armado aqui, deixa eu guardar. A gente hoje de manhã tá saindo, rapaziada. A gente vai pegar o carro do Marquinhos, a combinha dele, que não sabe se vai funcionar ou não. Pronto. A gente vai pegar o carrinho deles lá, que eles não sabem se vai funcionar. A gente vai fazer um mercado que a gente não fez ainda. A gente tava comendo as coisas que tava dentro do motorhome do Marquinhos. Aí depois a gente pega as ferramentas também. Estamos trazendo todas as coisas, trazendo os kits pra cá, pra gente continuar essa nossa montagem. Então, voltando um pouquinho atrás, ontem a gente conseguiu fazer alguns contatos, algumas empresas, foi o início de todo esse projeto também. Então a gente está procurando algumas parcerias que, se ajudar, vai ser muito bom. Mas vem com a gente hoje aí, a gente bom deve instalar. Dia! Bom dia, baixinha. Devemos instalar os bancos para as pessoas poderem andar junto com a gente na Maria Eduarda, certo? Ah, primeiro a gente vai tomar um café, porque o dia só começa depois do café. Essa é a regra. Pick up the dice. Pronto, Nath, vai andar na combosa de novo. É, aqui atrás é muito legal de andar. Aí, rapaziada, tá vendo? Pronto, tá montadinha de novo. Acho que esse banco a gente vai deixar assim mesmo, por enquanto. Não faz diferença. Só vamos virar esse, prender ele no chão e botar os cintos de segurança nele. Show, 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 show. Just got me high till I broke down. Does somebody, somebody, somebody know of a place where your heart doesn't sink like a stone? Vocês sabem, rapaziada, que o conceito da maricota, a gente sempre ter tudo assim, igual a gente agora tomou a decisão de construir e tal, e a gente precisa sair com ela. E a gente precisa que ela esteja regularizada, digamos assim, com os bancos, né? Porque ela tava. A gente viajou desse momento todo que a gente tá no Brasil com ela sem documentação. Ela tava como Kombi mista normal. E às vezes, se a gente pegasse algum policial, que ele ficasse, poxa, chateado e tal, que a gente tá andando com o carro fora da documentação, apesar dela ser categoria mista, então a gente podia ser comercial, porque estavam os bancos aqui, sei lá, mas eles estavam desmontados e não era um motorhome, não era um outro caso, era um camping, então é como se eu estivesse carregando uma cama para um lado e para o outro, mas era só isso. Não tinha nada dentro do carro, a gente não carregava pessoas aqui dentro do carro na parte de trás. Então o conceito sempre foi isso, que se caso acontecesse alguma coisa, a gente podia, tipo, igual eu tô fazendo aqui agora, simplesmente montar na frente do policial e falar, olha, não precisa levar então, eu monto, igual tirar uma película, sabe quando você tá com um carro que é ilegal, porque ele tá com a película, aí a gente falava, se ele parar, eu paro e peço, eu posso montar ela aqui então? Eu acho que eu poderia, né, porque não tem muito porquê, e eu montaria o carro pra gente continuar andando, pelo menos essa era a expectativa, né, de funcionar, talvez se tiver algum policial aí nos ouvindo, vocês podem dizer se o que a gente tava imaginando pode funcionar ou não. Ou não, ah não, o carro seria carregado. Mas é isso aí, esse é o conceito. E funcionou bem, vai funcionar agora pra construção, pra gente poder levar os amigos pra passear. Pra onde hoje, moças? Mercado. Mercado? Sim, por favor. Senhora? Mercado também. Você não vai pro mercado não? Eu vou. Não? Eu vou pra onde? Você não vai pegar Kombi? Eu não sei se a gente vai hoje, pra buscar Kombi hoje. Vai. Então vamos buscar Kombi, moço. Ah, então tá bom. Tá bom. Essas mulheres são tudo complicadas. Bom, rapaz, os pais da Nath voltaram, a gente conseguiu passar ali agora, fomos pegar as coisinhas do Marcos. O Marcos já tem um kitzinho cueca, ali de montagem. Cueca. Que? Cueca? A gente vai usar uma cueca pra montar os carros. As cuecas do Marcos são cuecão de ferro. Mas é isso, a gente foi pegar uns equipamentos ali, o Marcos já tem uma lixadeira, uma cortadeira, um negócio assim.
que era aquela liga ali pra cortar, Marcos? Que era tem uma esmilhadeira, uma tico-tico, uma furadeira, pichadeira a gente tem que comprar. Ah, então viu, ele já tem um kitzinho básico, mas tudo caseirão, depois a gente dá um overview geral nas ferramentas que a gente vai utilizar pra construir. E agora a gente tá seguindo, então, bora pro atacado, rapaz. Você tem que cuidar aqui em Brasília, que eles estão dizendo que eu vou bater o carro aqui. Tem que pegar direito. Isso, não, pô, nunca entra em Brasília sem botar sinal, rapaziada. Se tu entrar em Brasília e não bota sinal, as pessoas batem... Esse cara batem... fez errado. Ó, esse cara fez errado. Tá vendo? O copiloto aqui é bom. Ele faz exatamente o que você tem que fazer aqui em Brasília. Vamos lá. Vamos ir pro atacadão. Aí você falou que você gravou assim, ó. Ah. Nunca entra aqui em Brasília sem dar a seta. Nunca entra em lugar nenhum sem dar a seta. E sem dar sinal. Não sei o que é sinal. Sinal? Não. Seta. Não, mas lá no sul, corrija se eu estiver errado, quando tu vai botar, é sinal? É fala... seta, amor. Não, sim, mas bota sinal pro lado. É semáforo lá. Ah, não, sinal. Bota sinal pro lado, também é isso. Não. Corrija se eu estiver errado, no sul, lá no sul, mas lá no Rio Grande, mas bem lá no interior, não é? Não é que tem a piada, seta não é poder sem medo. Que isso? Gente do céu, quero ver alguém bater esses preços no Brasil inteiro. Olha isso aqui, Fanta Guaraná R$2,99. Aqui, beleza, Fanta vai estar normal, R$2,99 é Sprite. Soda, R$2,59. Olha isso aqui, R$2,95 suquita, uva, R$2,19 o Guaraná Quat, mano. Égua! Faz muito tempo que eu não vejo umas birichais assim tão baratas. Estamos aqui comprando as coisinhas, então, rapaziada, pra galera. Quando você encontrar uma mulher agarrada num vidro de ketchup, pode ser a baixinha. De pimenta, um de ketchup. Aí, Marquinhos, rapaziada, a gente tinha pegado umas caixas ali pra gente. Ali tá ali segurando os carrinhos, tá vendo? Com as caixonas. A gente tá pegando mais. Isso aqui é importante pra gente fazer os moldes, então é muito bom. A gente levar caixas de papelão. Parece zoeira, mas funciona. Does somebody know? Rapaz, pronto, né, baixinha? Saímos 10 da manhã, voltamos 3 da tarde. Compras feitas, pegamos ferramentas. Já temos aqui uma comprinha aqui, rapaziada, pra gente sustentar aqui pelo menos o início da nossa construção. Coraçãozinho, compramos pela primeira vez o bacon. A gente sempre falou pra comprar o bacon, é mais barato, né, gata? Essa vez a baixinha tem geladeira, adora. Tem casa e vai ser no mínimo uns 30 dias aqui, então. Tá bom. Sabe que tem um momento agora que eu não sei quando é que é. Geralmente a gente tem um atraso nos nossos vídeos e tal. Tomara a Deus que estejam as coisas muito melhores. Mas a gente está num momento também um pouco delicado agora da pandemia e tal. Está subindo de novo então os casos. Então parece que foi encaixado, assim, sabe? Essa parada nossa assim também, para dar um tempinho, sabe? Deixar as coisas passarem um pouquinho, sabe? Aquela parte mais, às vezes, quando dá um pico. Está sendo muito legal mesmo, rapaziada. Então tá aí. Ovinhos, coisinhas, leite e tudo mais. Aí o que eu fiz? Eu falei, vai pra lá, deixa eu organizar a cozinha aqui. A galera deve pensar que eu sou mó chatolina, né? Que eu gosto de deixar organizado assim. Ah, mas é engraçado que a Nath tava aqui. Sem certeza, Marcinha, tem certeza que a Nath, pelo que eu entendi, a Nath não gosta muito de arrumar aqui. Eu falei, não, deixa. Você não vai ficar chateado, você não vai achar ruim, não vai dizer que tá todo mundo jogando as coisas nas tuas costas. Eu falei, não, eu adoro, eu gosto. É igual no canal, que a galera fala, meu Deus, eu tá vendo, não faz nada, não ajuda. Eu adoro cuidar da casa, então, tipo, pra mim é um prazer. Eu edito o vídeo. Ela mantém tudo na minha volta. Eu sempre disse isso. É uma verdade. Hoje à noite, quando a gente for aqui, vamos avançar mais um pouquinho, que agora a gente vai fazer mais algumas coisinhas ali, mas só editar vídeos, fazer essas coisas nesse sentido. E depois eu acho que no próximo vlog a gente já vai emendar aí, que a gente vai vir com um desafio, rapaziada. A gente vai os dois, eu e o Marquinhos, aí a baixinha e, claro, a Nath também. A gente vai estar junto, pra gente vai desenhar dois carros. A gente vai fazer uma batalha. Esses dois carros a gente vai ver quem que vai ficar melhor. Não vai ficar melhor, na verdade, mas quais são as ideias mais interessantes pra gente encaixar em um e outro projeto e a gente definir um projeto base que a gente vai desenvolver os dois carros. Fizemos uma reunião aqui, rapaziada. O pessoal tava lá em cima, Marquinhos, a Nath, tudo bem? Todo mundo pronto? Tá pronta, baixinho? Recebemos a nossa primeira resposta da proposta. Ok? O pessoal da Respirar respondeu. Boa tarde. Estou entrando em contato para responder ao pedido de parceria de vocês. Conforme análise, conseguimos liberar os dois climatizadores e duas geladeiras 75. Qualquer dúvida, estou à disposição. Boa time, boa time! Primeira parceria? Check! Os primeiros sempre são muito valorizados, então respirar, valeu!